Projeto. E olha aí, e o Zerro, se adivinhar o que quer dizer, esse rapaz é responsável pelo Zerro. É. Tudo bem? Tudo bom, querida? Não, não conte agora, eu tô perguntando pra eles lá em casa. Porque parece, quando eu vi o nome dessa orquestra, né? Uhum. Apesar de você chamar lá de banda, pra mim é uma orquestra que tem um som maravilhoso. Muito obrigado. É Zerro Santos. Aí Santos já tirou o Zerro, que eu tava achando que era de Boston, era assim de... Tipo New Orleans, com o som de vocês e tal. Ah. Aí Santos já trouxe aqui pro litoral. Litoral, isso. Aí Big Band já me mandou de volta pra lá. E aí como é que e fica? E o Project? O que quer dizer, Rô? Isso aí é o seguinte, meu nome é José Roberto Ramos dos Santos, Homem Guimarães. Ah, sei, aí encurtaram. E aí o meu avô, ele era mestre de banda e ele ficava consertando a palheta de clarinetes e tudo. Aí em vez dele chamar José Roberto Ramos dos Santos, Homem Guimarães... Ô, Zé Rô! Aí Zé Rô. Ah, Zé Rô. Zé Rô. Nem é Rô, é Zé Rô. É. Porque a Zé Roberto. Isso, Zé Roberto. É porque é nordestino. Norte, norte, do norte. Belém do Pará. Então é Zé Rô. Isso. É Zé Rô. Por isso que eu coloquei o... Zerou, né? Porque é isso, zerou. Zero. Justamente para evitar do zerou ou Zé Rô, então eu botei acento agudo no E e no O. Zé Rô Santos. Zé Rô! Isso! Ô Zé Rô, vem Zé Rô, cá! Isso. Como é que nasceu essa banda maravilhosa? Essa banda é o seguinte, eu tô morando em São Paulo há 20 anos. Sei. E quando eu morava no Rio de Janeiro, eu toquei com um grande baterista da música mundial, o inventor do samba no prato, o grande Edson Machado. Sei. Que até então era roqueiro, Beatles, né? E quando eu encontrei o Edson Machado, eu fiquei louco. Aí... Mas sarou depois, você ficou doido, mas tô depois... mais ainda. Vim morar em São Paulo. Deixa eu contar por que que o Zé Rô tá aqui. É porque, além de ser uma banda maravilhosa, hoje nós estamos... Essa música que vocês acabaram de ouvir, conhecem, claro, que é quase como o segundo hino nacional brasileiro, uhum. Que é Aquarela do Brasil. E nessa sexta-feira, no dia de hoje, 7 de novembro, está se comemorando o centenário do nascimento do compositor da Aquarela do Brasil, que é Ari Barroso, e um dos maiores compositores que o Brasil já teve. E aí essa homenagem toda é para te dizer bom dia às 8 horas da manhã e conhecer essa banda que toca pelo Brasil afora. Porque você toca pelo... Onde Sim, chamar você vai? Onde chamar vamos aí, lógico. E pegou uma turma da pesada. Com todo certeza. Mundo é paulista? Todos paulistas, tem dois americanos, tem campineiro. É... 22 músicos? São 22 músicos, somos 22 músicos. Tem uma moça todos. Aqui do lado. Ah, tem a Léa. Léa. A Léa, eu olhei. Até que enfim. Calma, Loro. A Léa Rodrigues. Oi, Léa, como vai? Tudo bem? Tudo bem. Difícil tocar esse instrumento? Não é fácil, não, viu? Não? Porque eu já fiz uma experiência com o Derico aqui, com o sax, né? Que tem ali na frente. Mas esse, assim, eu nunca fiz. Dá um som pra mim nele, vamos ver se... Você bota a mão aí ainda. É. Ah. Que lindo! Há quantos anos você estudou para tocar? Quase 5. Cinco anos. Cinco anos. E na banda há quanto tempo? Ah, faz um bom tempo, assim. Perdi a conta, fala. Ah. E como é que você faz com esse monte de rapaz bonito aqui? Morado. Ninguém te perguntou nada, Zé. Sempre com ela.
hoje que ele deixou ela aqui sozinha. Mas como é que faz? Ele não fica com ciúmes? Olha quanto moço bonito aqui, olha nessa banda. Ah, 21. É, não dá pra ficar com ciúme, né? Porque essa é a minha vida, assim. Desde que eu comecei, eu vivo no meio dos homens, né? Uhum. Mas a gente acostuma, assim, tem que aprender a entrar, sair. Mas não tem complicação nenhuma, não. Queria agradecer a presença de vocês nessa manhã, que é a minha sexta-feira, e de todo mundo aí do Brasil e de fora. Sem dúvida ficou mais bonita depois que vocês tocaram pra gente. Obrigada, bateria. Valeu, obrigado. Não. Obrigada, Zerro. Obrigado, valeu. Sucesso aí. Muito obrigado. E aí, olha, pra gente combinar com o dia de aniversário, centenário de Ari Barroso, você vai ver agora, ele nasceu em 1903, né? Em Ubá, Minas Gerais. E aí tem uma matéria muito bonita que eu acho que você vai adorar ver enquanto eu volto para o estúdio para lembrar um pouquinho e conhecer um pouco mais da vida e da obra desse espetáculo de homem. Ari Barroso, rodou.